Hoje, segunda-feira, dia 15, comemora o Dia da Gestante. E nada melhor do que a gente falar um pouquinho sobre a importância, né, que a gestante e os cuidados que a gestante tem que ter no momento tão especial. Eu estou aqui com a Jaqueline, que vai falar um pouquinho para a gente. Ela é enfermeira, quais são os cuidados, né, e qual as indicações que tem hoje. Qual a importância também dessa data? Bom dia. O pré-natal, na verdade, é uma data, um procedimento importante, mas também ele acaba ali envolvendo uma fase, acho que uma das fases mais importantes para a mulher, né? Mas não é só alegria, também tem responsabilidades. Então, assim, o dia é para que a gente divulgue, fale um pouquinho mais sobre a importância e a necessidade do pré-natal, do procedimento. Então, o dia, na verdade, é para a gente ter ali como um dia e foco, né? O foco mais nesse procedimento que é tão importante para a mulher. Hoje tem alguma preocupação em questão das mulheres não comparecer para o pré-natal ou vir, de repente, um pouco mais tarde? Tem, acontece. Hoje já é bem mais divulgada a importância desse procedimento, mas ainda acontece de mulheres chegarem a partir ali do segundo trimestre de gestação. Que o ideal é o quê? Descobrir que eu estou grávida, teve um atraso menstrual, já procurar a unidade de saúde, né? Para iniciar ali o pré-natal, fazer os exames de rotina, porque tem algumas situações que a gente precisa intervir já no início, né? E se eu chego lá com 14, 15 semanas, eu não fiz as ultrassons necessárias de início, não fiz exames importantes, então é muito importante eu ter um início precoce ali no procedimento. Mas, assim, ressaltando que não só iniciar precocemente, mas como planejar a gestação também. Né? Então, tem cuidados que são importantes que eu tenho ali antes do período de engravidar. Né? Tem algumas suplementações, algumas vitaminas importantes. Então, o legal é planejar. Mas se eu não conseguir planejar, iniciar precocemente é o mais indicado. A diabetes, tem a diabetes gestacional, que é uma das modalidades da diabetes, que é uma situação que ela é específica da gestação. Né? Claro, na gestação tem todo um cuidado com a alimentação, né? Mas é alguma parte genética também ali que influencia nessa questão da gestação. Mas eu tenho que fazer um acompanhamento, por isso que é importante iniciar o pré-natal precocemente e fazer no mínimo 6 consultas de pré-natal durante a gestação, no mínimo, né? Mas o ideal é que eu venha uma vez por mês no início e conforme vai evoluindo a gestação, vai encurtando esse espaço de tempo. Né? Então, o acompanhamento é o necessário, é o que vai ajudar na prevenção e controle também da questão da doença. O pré-natal, a gente fala que é o procedimento mais, um dos procedimentos mais importantes da saúde em si. Porque ele, né, pré-natal é materno, mas é infantil também, né? Porque a gente precisa ali ter certeza que a saúde da mãe tá tudo certo, mas a do bebê também. E muitas coisas que a gente faz ali no pré-natal, a gente consegue garantir isso, né? Às vezes um parto saudável, dentro do período ali, não ter nenhuma complicação ou uma situação aí que a gente poderia prevenir, mas às vezes por falta de cuidado acaba complicando. Outros cuidados que a mãe tem que ter no momento de gestação? A gestação tem que ter boa alimentação, uma prática de atividade física, manter os exames de rotina de pré-natal em dias, né? Boa noite de sono, a questão de hidratação, imunização. Então, são diversos procedimentos que precisam ser, digamos que, colocado como rotina na vida da mulher, não só durante a gestação, né? Mas principalmente durante a gestação.